confesso que pela quantidade de decisões que já vivemos nesses primeiros 4 meses, claro que toda decisão ela cria um certo frio na barriga, uma certa ansiedade, que até começar o jogo passa. Mas confesso que isso está sendo uma rotina tão grande aqui que a gente tá sabendo lidar muito bem com essa ansiedade pré-jogo. Né? E é um jogo que nos motiva muito por tudo que envolve. É um clássico, é uma decisão de campeonato. Então, um jogo de suma importância que só nos credencia a nos comprometermos a fazer uma grande decisão. O nosso ponto forte é o nosso ambiente, é o Frasqueirão. É a nossa torcida, ela é sempre nossa aliada, ela nos proporciona um poder de incentivação, de motivação muito grande para fazer o jogo. Então, é um ponto fortíssimo nesse primeiro jogo, é a nossa torcida, é o nosso estádio. Fatores positivos que foi a modificação do jogo para quarta-feira foi justamente que no sábado e domingo nós trabalhamos com muita calma, trabalhamos sozinhos, deu uma tranquilidade muito grande para trabalhar. E foram, eu falei para os meninos que foram 2 grandes treinos que nós fizemos sábado, domingo e na própria segunda também. Fizemos grandes treinos, nos preparamos muito bem. Haja vista que hoje foi um treino mais de posicionamento de bola parada, de, como você bem falou, de muita conversa, já teve muita conversa também lá no auditório, algumas revisões de vídeo, tanto do América como nossa. Então, a preparação foi muito positiva. Sendo Frasqueirão me credencia a aproveitar esse ambiente, né? E de alguma forma tirar proveito disso a nível de construção de vantagem. Então esse é o nosso propósito, é usar esse jogo para fazer um grande jogo, para buscar um bom resultado, para em cima desse bom resultado definir a partida que vai ser de 180, definir nos últimos 90 lá na arena. Então é se aproveitar esse bom ambiente, aproveitar essa situação, uma vitória e em cima disso uma vantagem. Depois da saída da Copa do Brasil, já se conversava que essas duas próximas partidas tem toda a condição de reverter esse ambiente que aqui está tendo. É aproveitar esses dois jogos para se gerar uma confiança para se iniciar bem o brasileiro e a conquista de um título que talvez seja tão importante, né, para o, vamos dizer assim, o continuar da temporada. Então, o recreativo é mais por causa de que eu aproveitei muito bem os últimos treinos. Então, para quebrar um pouquinho o gelo, quebrar um pouquinho a ansiedade, por isso a aplicação dele.